Olá, boa tarde para você. Eu sou Roberto Camargo e está no ar o Governo Agora. O Ministério da Defesa está completando hoje 20 anos. Além de coordenar o trabalho integrado das Forças Armadas, a pasta também atua na cooperação com os demais setores do governo. Agora tarde, aqui em Brasília, vai ter cerimônia para comemorar. A repórter Luana Karen tem as informações para a gente. Oi Luana, boa tarde. Olá Roberto, boa tarde a você. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui na TV Brasil. O Ministério da Defesa foi criado em 1999 para reforçar a articulação das Forças Armadas e melhorar a relação com as outras áreas do governo. Entre as atribuições do Ministério está estabelecer políticas ligadas à segurança e à defesa nacional e também dar o direcionamento à Marinha, ao Exército e à Aeronáutica. A pasta que conta com a colaboração de civis e militares também supervisiona o serviço militar e as atividades de cooperação internacional na área de defesa. Na cerimônia de comemoração dos 20 anos do Ministério da Defesa, será lançado um selo comemorativo pelos Correios. E também serão entregues medalhas da Ordem do Mérito da Defesa a 231 personalidades ou entidades. O presidente Jair Bolsonaro vai participar dessa cerimônia, que está prevista para começar às quatro da tarde no Clube Naval de Brasília. Roberto. Tá. Tá ótimo, Luana, obrigado pelas informações. E em São Paulo, a semana começa com vacinação contra o sarampo. O foco é imunizar quase 3 milhões de pessoas no estado. O repórter Ricardo Ferraz tem os detalhes dessa campanha. A meta do Ministério e da Secretaria Estadual de Saúde é vacinar 2 milhões e 900 mil pessoas que têm entre 15 e 29 anos, justamente a faixa etária mais propícia a adquirir infecções. São Paulo foi o estado escolhido para a campanha porque este ano registrou 51 casos da doença. O sarampo chegou a ser erradicado em todo o território nacional, mas no ano passado o Brasil enfrentou a reintrodução do vírus por outros países. Principalmente a Venezuela. Houve mais de 10 mil casos em 11 estados. Um surto. A meta da campanha é vacinar 95% da população. Começa hoje e vai até 12 de julho. E o dia D, quando as ações de vacinação se intensificam, será 29 de junho. A vacina tríplice viral imuniza a população também contra a caxumba e rubéola e está disponível gratuitamente pelo Sistema Único de Saúde nas UBSs de todos os municípios brasileiros. Pelo calendário do Ministério, ela é dada a crianças quando completam um ano de idade. Mas quem por algum motivo não tomou a vacina não pode perder. Essa oportunidade. De São Paulo, Ricardo Ferraz para o Governo Agora. E nós ficamos por aqui. Continue nos acompanhando também pelas redes sociais. Até a próxima edição.